Bem, este é o último vídeo que eu faço aqui do São Martim da Freguesia da Serreta, onde tem um pouco de tudo. É a comida, o diálogo, a bebida, a dança, e o estar até mais tarde, porque eu vim embora e ainda a malta nova ainda lá ficou, lá com os seus balariques, etc, etc. Foi este o tipo de filmagem que eu entendi que devia de o fazer para poder agradar a todos, como no fim vou esclarecer. Até para o ano, se tudo correr bem e se houver um ano de São Martim 2024.
Ah, perguntaram-me, ah, mas a filmagem mais perto das pessoas, etc. É verdade. Só que há aqui um pormenor, é que há pessoas que não se sentem bem. E para poder agradar a todos, enfim, a filmagem mais ao longe. Agrado àqueles que gostam de ser filmados e àqueles que não gostam tanto, pois paciência. Porque nos dias de hoje, o telemóvel, a máquina fotográfica e a câmara andam com a pessoa. Para quem é que é ser filmado, nem queira estar sem parte alguma, o bombom é ficar em casa com as janelas fechadas, porque até dentro em casa com as janelas abertas pode ser filmado. No entanto, fiz a filmagem que entendia que eu devia fazer no momento, porque achei que havia pessoas que não gostavam a gostar muito das filmagens. E também não sou de filmar muito quando as pessoas estão a comer. Também é um bocado esquisito filmar a boca cheia, a beber, etc, etc. Mas no momento tinha que filmar da forma como filmei. E filmei. Quem gostou, gostou. Quem não gostou, paciência. E não a fiz mais suave, mais próxima das pessoas, mais demorada para se ver bem, entendi que não o devia fazer.